Caralho. Quebrou o vidro? Não. Acho que rebateu, né? Mas agora já... Sai daí, Gabriel. Cuidado aqui. Os galhos secos. Lá em cima agora não tem mais muita coisa não. Nossa, minha querida. Acho que é por causa do reboco na parede. Não. Vai estufando aí. Ah. É o Eu acho que essas explosões é do... Pode ser do reboco. Tem uns gatos caindo lá e umas faras lá. Inclusive eu tirei daqui da casa que meu pai usou como apoio lá pra câmera lá. Vários gatos caindo fora, assim, dá pra sair. Aí tá vendo até pegar, ó, demora. Nós estamos ao vivo, direto de Bruninho, uma região montanhosa. Nós vamos. Tio, se você postar isso, você vai ficar certinho. Não, faz de conta que eu tava. Deixa eu reportar um negócio aqui. A gente está próximo à casa dos animais. Tá vendo? A polícia está sendo deslocada neste momento. Nós não sabemos se esse incêndio é criminal ou se jogaram algum líquido flamejante. O Gabriel está controlando as chamas. Não controla nem eu direito. A dona da casa estarrecida. Tá em pânico. A dona da casa, juntamente com sua filhinha, estão em pânico. O marido dela, o papai, está ausente do lar neste momento. Se o papai souber disso, então... Não, mas até lá dá pra primeiro. As chamas estão tomando conta dos gravetos, dos dejetos deixados pela mineradora aqui em Bruninho. O bombeiro Gabriel está coordenando a queimada, tacando madeira até no repórter. Nós podemos ver que o fogo está totalmente controlado. E há um muro de proteção. Logo acima existe uma floresta tropical. O céu não aparenta chuva até o momento. E o Gabriel, comandante do Corpo de Bombeiros, está
Diz que o fogo está sob controle. E tá jogando mais graveto. Ih, caralho. A Ana aí tá desesperada com o joguinho do Minecraft, que joga, não joga, joga, não joga. A Cristiane tá em pânico. Que ela falou, tio, não joga bebida alcoólica. Sim. O fogo tá controlado. Nós vamos mostrar mais uma vez a casinha dos animais. Não oferece risco nenhum. Ela é feita de alvenaria. Você pode observar que os animais estão circulando, abanando o rabinho. O Gabriel, que é o tenente do Corpo de Bombeiros. Falando pela terceira ou segunda vez. Diz que as chamas estão sob controle. Aqui próximo, Cabral, filma aqui pra mim. Pederneiras, filma aqui pra mim. Aqui existe um barril. Não sei se os ouvintes podem, os telespectadores podem observar. Isso não é xixi de cachorro. Isso é um produto, é um líquido altamente inflamável. Que a gente pode observar que o incêndio tem característica de criminal. Nós vamos deixar aqui. Nós podemos observar que é uma mata virgem. Tá vendo? Não há morador nesse lugar. Vou tentar tirar uma palavrinha com o tenente Gabriel. Não. Vou tentar falar com essa jovem criança. Não, eu tô apavorada, com licença. Minha jovem, você pode dar uma entrevista aqui ao Jornal Internacional? Não posso, estou apavorada. Você não quer? E conta pra mim sobre o seu Minecraft. Como tá seu Minecraft? Ou Johnny Quest? O fogo já está controlado. Sob controle, né? Esse é o tenente Gabriel. Nós podemos observar o empenho dele. Com roupa típica assim de bombeiro. Nós vamos encerrando mais uma reportagem direto da zona leste de Itaquera. Nosso câmera vai se afastando. A Ana aí não vai jogar Minecraft. Nossa câmera está se afastando. E agora nós estamos indo para outras freguesias estão nos esperando. Nós vamos até o centro. Passamos por vários arbustos. Aqui é o centro de Itaquera. Aqui é o centro.